O 62º Batalhão de Polícia Militar em Caratinga apresentou um balanço da Operação Carnaval 2023, né, nas 25 cidades que fazem parte da área de atuação. O tenente Antônio Moraes, ele vai falar da divulgação desses números para a gente. Foram diversas equipes empenhadas, muitas operações realizadas preventivas e repressivas, né? Obtivemos excelentes resultados, né, com aproximadamente 15 ocorrências de tráfico de drogas, com muita substância entorpecente apreendida, com pessoas ligadas ao tráfico de drogas presas, né? Aproximadamente 300 operações realizadas nessas diversas cidades, 7 mandados de prisão cumpridos, um deles com importância nacional, né? Um foragido da Justiça de São Paulo, preso aqui na cidade, na zona rural de Caratinga. Então, a Polícia Militar, ela trabalhou com afinco, com dedicação, para fazer de Minas Gerais um carnaval mais seguro e o carnaval com maior liberdade possível para as pessoas de bem. Vale ressaltar, né, que nesse período também não tivemos nenhum crime violento registrado, graças ao empenho dos militares que estavam diuturnamente trabalhando preventivamente e repressivamente e também com o apoio da população. Aí falou o tenente Alessandro de Moraes, né? Fera, esse é fera.